Boa noite. Boa noite, meus queridos. Vou dar uma parada aqui. Alô, não tá funcionando. Voltar. Voltamos aqui pro nosso vício. Crackdown 3. Vou terminar esse gamezinho aqui. Depois de terminar isso aqui, eu vou voltar e passar assim: Squid Black Flag. Black Flag. Tentar terminar. Acho que foi o único jogo. Ah, eu sei que tem que ir pra cá, mano. Então se pá, acho que eu vou renascer. Caraca, boa. Agora pode acessar o campo de munição da área. Manda bala. Ameaça localizada. Unidades atacadas. Você está sofrendo dano. Parece que nós perdemos as tropas. Ai, que cara não morre, velho. Ataque em unidade de proteção. Rastreamos o agente aí perto. Unidades de logística enviando protocolos de agravamento. Resolvam a ameaça da agência. Atenção! Máquinas assassinas se aproximando! Achamos uma única ameaça da agência. Vim ao esquadrão e neutralizem o ataque. Detectamos uma ameaça de vida na área. Enfim, proteção. Outra leva de tropas de segurança a caminho! A da agência está piorando. Precisamos reagir com força. Mapem na hora. Tá. Vai fora. Eu preciso...
99%. Encontramos o agente. Envie o esquadrão fatal. Atenção! Máquinas assassinas se aproximando! Tá bom, máquinas assassinas. Tchau pra vocês. Agente localizado. Ataquem de acordo. Outra leva de tropas de segurança a caminho! Tentando localizar o alvo, mas nada. Em qualquer sociedade civilizada, as recompensas são conquistadas. 20% de bônus para quem entregar o agente de sua justiça. Certo. Eu já examinei o código da Roxy o suficiente para saber que ela com... Echo, tenho uma teoria. Ok. Diga. Niemann fundou Terra Nova em Pacific City, fazendo trabalho pesado terceirizado para três clientes. Shai Gen, Los Muertos e Vô. Clientes. Quase certeza eram gangues. Continue. Depois do incidente de Pacific City, todos os clientes dela perderam os negócios. Terra Nova estava à beira da falência. Então, como ela se reergueu? E como ela financiou a criação de uma cidade inteira numa ilha no meio do nada? Ela conseguiu um novo cliente. Um com bastante grana. E com grandes exigências. Suficientes para causar um apagão, talvez. Atenção, cidadãos de Nova Providência. A Terra Nova é... Eu comecei Terra Nova com nada. Nossa. Construindo do zero com sangue, suor e pouquíssimas lágrimas. Sobrevivi à chantagem, revoltas de acionistas, assassinatos de executivos. E aqui está você, fazendo o que pode para destruir tudo. Saiba, agente, que eu sou uma sobrevivente. E você? Você atraiu a atenção de Terra Nova. As forças de segurança estão atrás de você. Ah, não. Lá vamos nós de novo. Invasão. Ela tá vindo com tudo. É bom você se impor. Mostre do que é capaz. O único jeito de acabar com isso é eliminando o Esquadrão da Morte. Ataque a equipe de bloqueio, agente. Agente avistado. Enviamos coordenadas aos líderes de unidades. Troca de arma, velho. Unidades de solo eliminadas. Engraçado.
Ameaça identificada. Exterminem na hora. Atenção! Máquinas assassinas se aproximando! Unidades, uma coisa é certa, agente. Você está tirando do céu. E para alguém reservado como Animani, isso é duas vezes pior. É, continue assim. É isso aí. Quem é o sobrevivente agora? Central para divulgar de segurança. Evacuem e agrupem-se. É uma ordem. Caralho, ainda tem nego, me dá de pulso! Tropas de segurança enviadas, agente. Fique alerta. Suas ações agressivas te fizeram entrar para a lista negra da Terra. Reforços inimigos a caminho. Alvo na zona vermelha. Ativos da empresa afetados. Recuem e aguardem novas ordens. Agente localizado. Ataquem de acordo. Outra leva de tropas de segurança a caminho. Estamos procurando o agente, mas não achamos nada. Será que estamos dando tiro, velho? Encontramos o agente. Unidades, ataquem. Outra leva de tropas de segurança a caminho. Olha lá, onde tem um bagulho lá. Agente, a instalação contém uma das torretas defensivas da Ilha da Nova. Poder de fogo anti-agência crítico. É bem defendido, mas desativá-la prejudicará as capacidades de segurança da Nova. Você ainda não pode encarar essa luta, agente. Leve suas habilidades até o limite e volte depois. Onde estão essas paradas aí? Agente localizado. Derrube eles. Não, calma. Essa arma é uma bosta. Acerte-os com a doença. Mano.
consigo pegar. Vamos por aqui. Fixamos o alvo na ameaça da agência. Caralho. Avancem. Tomei uma pica aqui. Comandos! Elimine-os antes que eles peguem você. Tchau, otário. Cuidado! Exterminadores com foguetes teleguiados. Sinto calor. Outra leva de tropas de segurança a caminho. Caralho, mano. Que capote mais idiota que eu levei. Rastreamos uma ameaça ativa da agência. Sigam minhas coordenadas. Essa plataforma de controle vale mais que suas vidas. Protejam ela. Localizados. Ordens confirmadas. Caralho, não destruiu. Torradas? Mexeu o saco. Outra leva de tropas de segurança a caminho! Ah, mano! A posse dessas armas aqui é uma merda. Alvo verificado. Ativos da empresa perto. Unidades, cancelem. Boa. Já perdemos tempo demais. Vou ter que trocar essa porra aqui, mano. Por aquela do... Agente, a instalação contém uma das torretas defensivas da Ilha da Nova. Poder de fogo anti-agência crítico. É bem defendido, mas desativá-la prejudicará as capacidades de segurança da Nova. Gosto da sua confiança, mas essa luta é demais para você. Não é mesmo, irmão? Na verdade, tava aqui destruir aquela parada lá. Onde eu tava?
Disparar, recarregar, repetir. Fique no chão, otário. Otário. Eu não tô pegando. Ataque os pontos fracos que encontrar. Keita, mantenha essa instalação funcionando. Isso é uma ordem. O jeito mais rápido de acabar com esse lugar é mirar nas células reguladoras. É mesmo, irmão. Pode mais, hein, Tia. Quero essa estação em operação, em todos os momentos! Não me decepcione! Exploda-os, agente, e eles não vão voltar para ele. Acerte as células reguladoras que vir na plataforma. Derrube-os. Destruir. O sistema da Terra Nova necessita da pressão exata. Danifique as válvulas e o sistema entrará em colapso. Isso, mandou bem quebrando o controle da tubulação para cortar o fluxo de quimera daqui. É um gargalo importante, não era fácil. Muito bem. Uau. Para uma cientista ganhadora do Nobel, Catala Vargas é meio doida. Eu disse pra você! A agência não iria desistir. Eles nunca desistem. Eles sempre lutam. Preciso de você sob controle, Catala. Nosso objetivo final está em nosso alcance. Mas preciso que você mantenha o foco e a produção. Não se preocupe. Você terá suas armas. E o mundo vai sofrer. Vargas tem vários brinquedos tóxicos à disposição. E parece que está fazendo mal. Tá. Correto, aqui eu nem sei que parte do que faz, mas tá. Aqui. Eu destruí a... Tem que chegar nesse cara aqui. Tome cuidado, mas não desista. Como é que eu vou pra lá? Apertinho. Os
Os assassinos corporativos contratados pela Nima não são famosos por serem bonzinhos. O Nagata matou todos os oficiais comandantes para os quais serviu. O Quist estripou e comeu seu colega de cela na segurança máxima. E a Vargas quer destruir o mundo quando acorda do lado errado da cama. Difícil confiar num grupo assim. Deve ser por isso que ela construiu as torres perto do centro da ilha, para ficar de olho. Quero ir lá. Meu queridão. Te dou boas-vindas. O Quist está lá dentro, agente, construindo mais máquinas mortais para alimentar o monstro da... Com a Roxy desativada, eu invadi os sistemas deles. Tudo pronto pra provocar esses cuzões. É mesmo, minha filha? Como é que eu entro nessa bagaça aí? É, deve ser por ali. Bom, já vi que eu preciso chegar lá. Já vi que tem uma escada lá. Vamos ver. Congelei um. Ah, o som da sirene da justiça da agência. Boa. Tchau. Cadê? Tinha um maluquinho ali, sumiu. Ah, os baderneiros chegaram. Bem-vindos. Creio que vocês acharão meus preparativos mais do que suficientes para tornar a sua visita interessante. Echo, dá pra rastrear esse sinal? Onde o Quist se esconde? Estou rastreando ele em vários locais, nos andares superiores. A gente, procure um jeito de subir. Atenção todas as unidades e funcionários. Apesar da ameaça de violência da agência, todos os sistemas manterão a eficiência máxima em todos os momentos. O ponto de suprimento é seu. Use-o. O agente foi localizado nos níveis inferiores. Iniciem a resposta apropriada. As unidades, gravem e façam upload dos encontros com os intrusos da agência para a rede compartilhada. Cada morte é uma lição. Já era. Vamos ver aqui para onde que eu tenho que ir.
Agente, você gostaria de ver uma demonstração dos protocolos de defesa dessa instalação? Pois você terá uma. Obrigado. Ai, como que eu não consegui subir naquela merda ali? Todas as unidades de combate, ativem e protejam o caminho até o seu criador. Não permitam que o agente alcance os níveis superiores. Marcação que é aquela ali, mano. Às vezes, só uma explosão devastadora funciona. Temos que encerrar a operação do Quiz. Para fazer isso, você vai ter que escalar a torre dele e fazer seu trabalho. Vai ser divertido. Como é que eu escalo essa bosta? Quist não vai deixar barato. Se quisermos acabar com a operação dele, teremos que derrotar ele e a gente. Comece a subir! Ah, começa a subir como, caralho? Olha onde eu tava. Cuidado com o fogo inimigo. Terra Nova produz robôs nessa torre. A única maneira de detê-los é indo atrás do Quist. Unidades. Cancelar a busca. Ah, mano. Aonde eu vim cair, velho? I'm sick of this shit.
Mudou de ideia, gente? Não, vou escalar essa bosta, né? Pra escalar isso aí. Há executores na sua região, com ordens diretas do QG deles. Atingindo as unidades deles e causando dor, vamos forçar a mão deles. E depois, a cortamos fora. Caralho, irmão, como é que eu subo nessa bagaça? Ah, mas nem tô no cara. Nada, hein, mano. Pegue os orbes de agilidade, agente. Você gosta de briga, gente. Ah, não, velho. Não faz isso não, meu irmão.
boa movimentação. Pra cá. Eu subo nessa merda, eu não sei. Vai fazer de tudo para te impedir de chegar ao topo. Não deixe ele te deter. Continue. Aperte o gatilho aqui e veja cair em lá. Você está defasado, agente. Que pena. Que jogo chato. Jones, a caminho! Cara, quem é que tá me dando tiro nessa merda, velho? Você, filha da puta. Olha o chato. Tá, aqui. Tá, manjei. Aqui, ó. Eu tenho que ir lá pra aquela. Eu vou ter que ir lá pra aquela. Então, isso pode doer. Uma boa explosão é reconfortante. Caralho, consegui pegar essa bosta. Tá, daqui eu vou pra onde? Tô vendo a porra das armas. Tenho. Arma que já tem. Mais um robô maldito pro ferro velho. Tá, já me liguei que vou ter que esconder essa bagaça aí. Você é um espécime impressionante. Boa. Um policial bioaprimorado. Mas eu sou muito mais. Hora de você morrer. E eu contra ele? Ah!
aquelas gruas são bem equipadas. Elas causam muito impacto. Por que persiste em lutar contra o progresso? Isso, desce porrada nele. É tudo que consegue? Esperava que adaptasse suas táticas, que evoluísse como eu evoluí. Já por isso, né, irmão? Fugiu? Quist sumiu torre acima, mas tomamos o controle dos elevadores exaustores. Então também temos um acesso rápido. A gente entre nesse elevador agora. Ah, espera um pouquinho, irmão, que eu preciso de arma. Você luta com tanta valentia, gente. Seu desespero é tão humano. Como é que eu pego aquela bosta lá? Este tá lá em cima, não lá embaixo. Aê, mãozinho. Deve ter um caminho pra cima. Um elevador, um duto de ar, sei lá. Essa bosta aqui, cara. O herói da lei e da ordem, o campeão de carne e osso, bem-vindo a uma morte metálica fria e calculista. Tá. Vamos ligar onde é. Oh, there we go. Eu avaliei todas as suas vitórias, agente. Aprendi com a sua glória. Cada novo sucesso sentencia seu fim. É mesmo? Que bom pra você, meu carinha. Filha da puta. Peraí que eu preciso ver pra onde eu vou. Unidades de combate. O upload da análise mais recente das táticas da agência foi enviado aos sistemas. Iniciem a atualização e ataquem. Um herói obsoleto foi removido. Belo show de pirotecnia. Tem mais não? Tá bom? Parece ano novo. Thank you.
adoro esse barulho. Ah, isso eu posso. Tá. Vamos bem aqui. Tava, né? Passei pra cá, passei pra cá. Não, pera. Eu tava ali. Se eu for pra cá, não é que nem dá pra eu ir pra lá. Então tá, vamos ter que voltar. Não, puta que pariu, quase, hein, velho. Gelou o coração. Leve como uma pena, forte como uma pedra. Mas como que eu subo lá? Quebra a cabeça da porra, quer subir nessa merda, velho? Agora que eu vi aquelas duas merdas lá. Aqui ali. Não sobe. Não vou subir, mano. Qual altura que é? Não dá. Tá. Pra onde que eu vou nesta merda? Thank you.
deixando ligado. Pera aí. Deixando ligado nessa parada aqui. Quist tá enrolando. O plano secreto dele pra Niman tá quase pronto. O tempo tá acabando, a gente! Esperava que tivesse morrido a essa altura. Você é um defeito do tipo persistente. Um erro que deve ser extirpado. Isso não parece bom. Há um grande pico de transferência de dados para... O Quist está executando múltiplas tarefas porque sabe que o tempo está acabando. Não pare a gente. Embaixo é o contrário de em cima, gente. Qual é o plano? Chumbo quente. Bom para a justiça, ruim para a saúde. Leandro Cândido, obrigado. Nem vi que você tinha compartilhado a live, mano. Ah, tão concentrado aqui no jogo que nem percebi, mano. Obrigadão mesmo, cara. Aí. Tá. Tá, eu vi que tem um cara que sai daqui. Drone pesado de logística por perto. Um galeão. Sam, você veio lutar? Isso mesmo, acerte até ele cair. Minha mente vale muito mais do que essa torre inteira. Isso, agente, isso! Vai pra cima! Porra, mano, nem viu o cara. Do nada o cara apareceu. Porra daqueles drones lá, maluco. Tá. Pra chegar ao topo, vai precisar de um empurrãozinho. Vá até o duto de energia dessa parte e eu vou tentar sobrecarregá-lo. Mas tome cuidado, agente. O Quist é pilantra. Ele pode estar fugindo ou preparando uma armadilha. Eu me pergunto, o que move você, agente? Justiça? Vitória? A ciência que corre em seu sangue? Tava porra do meu suprimento. Barulhento, mas eficaz.
sempre letal. Falaram. Tá. O Quist está construindo algo por aqui, algo maior do que suas tropas de robôs. É difícil dizer o que é, mas não vai ser nada bom. Subir até chegar ao topo. Calma, irmãozinho. Calma, irmãozinho. Sobe. Agente, se você causa uma explosão e não há ninguém vivo para ouvir, ela faz barulho. Caralho, tá atrás de mim, tio. Já era. Espero que tenha lembrado do Marshmallow. Vou acabar com essas porra daqui. Valeu, Leandro Cândido, por compartilhar a live, mano. Muito obrigado aí. Isso aí ajuda demais. Desculpa aí não ter falado antes, ter agradecido antes, estava concentrado aqui, mano. Vai, filhinha. Boa. E agora? Você tem as habilidades, agente. Mostre ao Quist que é sério. Minha rola, velho. Se eu morrer aqui, eu tô fudido. Esse cara aqui vai. Pular até ali eu não consigo. Eu vou ter que pular nesse cara aqui. Cadê a porra do negócio? Não, velho. O céu é o limite, agente. Continue subindo. Caralho, eu vim parar. Não sei onde eu vim parar. Ah, sai, cara. Que saco. Puta que caralho, velho. Onde é que eu vim parar? Essa daí abalou as estruturas.
Beleza. Continue assim, agente. Não desista. Nunca se renda. Essa bosta aqui. Eu sei que não dá pra ir pular lá, velho. Ah, deu, mano. Ah, que deu, dá nem ter ido lá. Ai, que animal. Alivia a carga. Atraiu a atenção deles. Beleza. Estamos safe. Garantiu o ponto de suprimento. Bom pra nós, ruim pra eles. Tá, tem ali. Caralho, meu irmão, tô muito alto, velho. Aí tem um bagulho ali que eu vi. Merda. Sem sinal do Quist e das naves de desembarque. Ele se acha muito esperto. Isso, agente. Continue subindo. Meu irmão, tô alto pra caralho, velho. Aqui estamos nós, a mente brilhante e a força bruta. Aprendi muito com a sua tenacidade, mas sua luta termina aqui e agora. Chris não aguenta esse tipo de surra. Continue!
Você me impressionou, agente. Talvez haja algum valor escondido em carne e osso. É uma pena que você tenha que morrer. Você percorreu um longo caminho só para morrer, agente. Mas saiba, seu corpo vai sustentar a nova geração da ciência da Terra Nova. Esse é o fim da nossa brincadeira juntos, agente. Foi divertido enquanto durou. Na verdade, eu esperava que você já tivesse morrido a essa altura. Mas você é um defeito do tipo persistente, não? A única forma de subir é escalando, agente. Continue. Você luta com tanta fúria. Você pressente seu fim? Compreende sua extinção? Burro, mano. Devia ter ficado onde eu tava. Atrás do Quist. Os servidores dele estão enviando uma porrada de dados para Niemann. Precisamos cortar o sinal. Ah, nosso amigo da agência voltou. Acerte com força, agente, com toda a força! Que monte de drone. Tão patético e ultrapassado! Você é obsoleto, agente. O doce som da destruição. Pô, mano, só pode ser. Não vou morrer aqui. O sistema não vai permitir. Quer ir embora. Então vamos, agente. Criminosos fritos. Chemical warfare.
chão! Pra baixo não é uma boa direção, agente. Esses drones é foda. Boa maneira de se fazer notar. Ajudar Quist a dar um último salto. Não, não, não! Mandou bem eliminando a falha do sistema. Graças a você, Quist e sua máquina tão perfeita estão em pedaços pelo chão. Estou ligando ao poder de fogo que protegia a torre da Niemann. E vou desativar de vez. Uma metralhadora? Ei, Goodwin. Posso fazer uma pergunta pessoal? Depende. Diretores da agência ganham bem, certo? Digo, você tem dinheiro pra gastar. Pode pagar viagens, um bom carro, charutos caros pra deixar sua voz bem grave e rouca. Qual o seu ponto, senhorita Swift? Protocolos de agressão nível 3. Niemann ganha muito mais que você. Pode bancar todos os luxos que quiser. Mas ela injeta todo o dinheiro que ganha direto na empresa. Que tipo de titã corporativa não se importa em ficar podre de rica? Se a motivação não é o dinheiro, qual é? Ah. É, inteligência não é uma de suas habilidades. Então falarei com a maior clareza possível. Esta cidade pertence à Terra Nova. E Terra Nova pertence a mim. Todo o estrago que você fez, todo o caos que criou... Isso me magoa, gente, de uma forma muito pessoal. Então acho que é justo você sofrer também. A resposta da rede de logística tá ficando grave. Esperem ver reforços. Há unidades pesadas a caminho. Tome cuidado! Eles não têm como bloquear a cidade se estiverem mortos, não é? É isso aí. Você atraiu a atenção de Terra Nova. As forças de segurança estão atrás de você. Já peguei, pá. Essa parada aqui, mas eu acho que eu vou deixar pra amanhã, né, mano? Jogamos uma hora e meia aqui, suave. São meia-noite. Amanhã eu jogo mais. Tá divertido. Muito bom. Fixamos o alvo na ameaça. Agência. Avancem. Então. Orbes de agilidade. Esse eu já destruí. Esse eu destruí. Esse eu destruí. Quatro boss já. Ah, tem que. Esse aqui é da química, né? Na hora que eu destruir, vai liberar essa daqui. Esse ainda não destrui, não. Esse aqui tá quase.
Esse aqui é o que? Selecione. Ah, tá. Esse aqui acho que é o dos bugs de polícia, né? Tá. E as torretas aqui é opcional. Ok. Aqui eu tenho que eliminar os tenentes da indústria. Já eliminei um, falta só mais um. Nosso químico aqui, mas descer aqui. Meu lance. Qual que é essa aqui? Encerrar hoje. Cada cidadão de Nova Providência tem valor, mesmo que seja apenas para servir de treinamento de tiro ao alvo para os meus exercícios. Uma hora e meia de live. Valeu aí por quem acompanhou, valeu por quem chegou, valeu por quem compartilhou, por quem curtiu a página. Segue a página aí pra ver se a gente tá com 194 seguidores, falta 6. Para chegar a 200, a meta é 500. Falta só 6 para chegar a 200. Então, se você puder curtir a página aí, cara, seguir a página, virar um seguidor, isso me ajuda muito. Beleza? A gente tá com uma hora e meia de live de Crackdown 3. Já foram aqui 4. Já foi 4 boss. Falta só mais 4 para chegar na tiazinha aqui. Próximo eu vou focar nesse lado aqui. Vou tentar fazer esses dois aqui, porque esses dois aqui são os mais embaçados. Beleza? Eu vou ficar por aqui. E... Game tudo! Amanhã a gente continua, belezinha? Opa, um orbe aqui, mosca. É, como de costume, eu vou deixar uma reprise aí. Provavelmente acho que vou deixar uma reprise de PUBG Mobile rodando, tá? Que eu sempre deixo aí na madrugada, pro pessoal poder ver a página, conhecer o canal. Então eu deixo o canal ativo. Mas se você tiver alguma coisa, queira falar alguma coisa, pode pôr no chat lá que durante... No outro dia eu respondo tudo que os caras escreveram no chat aí durante a reprise da hora da madrugada, beleza? Eu fico por aqui, valeu, brigadão aí mesmo por quem acompanhou, e é isso aí. Valeu, fui!